Por isso você tá com calor? É, ruim, tenho certeza. Você tá com as bochechinhas vermelhas, hein? Porque eu passo maquiagem. Ô, John, acho que é a sua presença, hein? Será? Ouve a música. Cara, quem que tá tocando essa música? A pessoa tem um gosto musical muito... É a caixa de som. Muito... Bom. Canta aí a música. Eu não sou cantora. Pare de colocar na minha cara. E aí? Não, eu nunca... Eu acho que nem a secundária a gente... Bora? Bora. Tá tu nas hands? Tô aqui. Já começou F. F o quê? Bora, pô. Bora. Aonde que é o lugar? Mr. Chow? Isso, é em Beverly Hills. Calma, tem que pegar minha carteira aqui. Ih, minha carteira também tá lá em cima, pô. Hoje tem sessão cinema, viu? Ô, sessão Johnzinho, da noite. Johnzinho, a gente bota aqui. Olha só esse clima aqui, não, ó. Isso aqui é minha cadeira, velho. Você já sabe. Eu vim aqui antes de todo mundo. É essa aqui, ó. E F. Porque eu tirei do Wi-Fi pra gente já sair na... Aí, consegue pegar minha carteira lá? Tá lá no meu quarto. Tá lá no banheiro. Pelo jeito... Ali, rapaziada. Ali, ó. É, eu vi, hein? A gente viu o quê? Essa fofoca. Tá dando... Ah, não, aí... O quê? Falei, ah não, Ferrari vermelha. F? É tipo aí que você fala. F, rapaziada, mas tá bom. Eu e minha amiga já tava na mão. Acho que a Duda tinha que dirigir. E eu ia arrumar. Ela vai ali no. Nossa, eu podia muito dirigir se eu tivesse carteira. Mas a live tinha que estar com eles. Tá caindo, mano. Ah, a internet tá. Para aí, qual foi? Porra, tá caindo, mano. Calma aí, rapaziada. Vai voltar aí, hein? Calor do caralho. Sim, quer ser. Regular. Mano, com vocês. Eu só preciso comer. Vai, eu vou filmar vocês. Cameraman da Hubert. Eita! Ó, corte aí pra vocês. Eu tenho 1,63, então o Ruiter provavelmente como deve ter. Como é que é? O Ruiter tem mais do que 1,50. Quantos que você falou? Eu tenho 1,57. Ah. É, e a Gabi tem 1,30. É. E o Mineiro tem 1,40. Podemos ir? A gente vai pra onde, agora, né? Vai. Que mina simpática, me olhou de canto quando eu brotei na área. Oi, no Barão da Serra, que ela se destaca. De julho... O que eu fiz pra merecer? Bem preparada, Portugal na linha. Agora você faz uma dança, né? Tipo, bem divertido, sim. Que eu vou ser o cameraman de vocês agora. Oh, porra. Vou entrevistar. Tem que ver se tá com internet, deixa eu ver. Acho que tá. Tá todo mundo falando? Tô bonita. Fala, faz a entrevista. Amiga, você tá sempre bonita. Obrigada. Então, gente, tô aqui com... Cláudio. Mário, ok. Cláudio. Me diz, como tá sendo a sua experiência de ficar nessa casa aqui da Gabi Moura? Ah, ela é muito humilde receber os amigos dela, porque ela paga aqui a casa sozinha. Ela bota, inclusive, pra gravar a gente aqui as unhas na frente da câmera. É, só que ela grava no wide muito bem, com esse microfone invisível. E ela ri de tudo, mas quando ela ri, ela gride as pessoas. Você pode até pegar take dela. Gabi Moura, sou sua fã. Ah, você é fã dela. Eu sou. Emocionei, gente. E o John sumiu. Que linda, linda! O John queria sair e sumiu. Cadê o John, hein? Ele saiu sozinho. Ele foi sozinho. Não, é esse escrotice. Você prefere vermelho ou você prefere branco? Vermelho. Vermelho? Então bora na Ferrari. Se você falasse branco, você ia falar vermelho também. Então acho que das duas opções ia ser vermelho. De que é esse carro aqui? Falou, tchau. Ai, cacete.
Cadê o João? Esse é do Pedro. Sai aqui, vamos. Fala, meu mineiro. Fala, chat. Mineiro, eu preferi. E aí, todo mundo tá no Discord já? Quem não entrou, o link tá aí. Aí. Bora pra cima, bora fazer dinheiro. Aí, menino. Bora ganhar dinheiro, minha turma. Nem pai faz isso pra filho. Vamos lá, é só meus seguir filhos. A chegou. Regra. Tá com sono, John? Tava pensando em te ligar o ar e comer ele em cima. O que você acha? Meu aliado. Não é possível. Eu vou no hotel então pegar minha mala, né? O que você acha, meu aliado? Você escolhe, pô. Eu vou comer ele na rua e já volto. Não. Não é possível, você é vai ficar tem comida em casa, aí, você quer desperdiçar, mano. A comida, é? Não vai desperdiçar, não vem com essa geração mimimi, não. Tem mais de 15 pessoas ali em cima, eles comem, a gente vai tem comer. Tem macarrão, aquele macarrão com molho, e camarão, e carne. Olha você querendo me convencer. Aí. Caralho, tio, querendo levar a mina no date, você não deixa. Então, né, vai vocês dois no date de Ferrari. Aí é foda, né? Vai vocês dois no date de Ferrari. Você vai empurrando nós, aí quando nós... Tá entrosando ali, fazendo um negocinho. Vou contribuir pro date. Aí é foda, né? Ai, meu Deus. Gente, a gente só pode cara, sair. Cara, ele não quer ir mesmo. Vamos. Vai vamos os dois no date ver. Ferrari. Galera, com vocês querem ficar aqui vai... comendo ou sair pra comer? A gente vai nós quatro sair pra sair nós comer. Nós quatro, todo mundo junto, de amigos. Ruiter, para de ser vai. Chato. Não. Meu Deus, Ruiter. Meu Deus. Sai. Geral, sai, e a gente tem que fazer o que o chat tá pedindo. Cadê? E a escalinha não tá aqui, não? Tá lá fora. Entendeu? É, foi geral. Ruiter, não confia em mim dirigindo. Claro, confio. Você vai com o carro que você quiser, porra. Mas é porque ia geral junto, só tá numa live. Você que manda, pô. Tá em uma. Mantém na sua, pô. Não vou abrir, não. Hã? Mantém na sua, não vou abrir, não. Mas aí você vai ter que levar, pô. Eu levo. Galera eu quer ver. Aí, galera quer ver leva. Vocês dois. Por isso que eu falei junto. Ah, tá. Você que manda. Ô, chat. Amigo é isso, olha. Vou emprestar minha Ferrari pro John. Pra ir os dois na Ferrari. Que isso? Calma aí. Fala aí. Não entendi nada. Depois eu falo pra você. E a gente resolve agora, cara. Não tive aqui, pô. Calma aí. Tá aqui em mim. Pode conversar vocês lá. Tá segredo. Aqui. Tá aqui em mim. Não. Tá aqui em mim. Tá aqui em mim, ó. Tá aqui em mim. Tô longe. Podem conversar entre vocês, viu? Amiga, fazer o quê? Tô aqui. Ô, nós vai no Dave & Buster. Vai Mr. Shaw, não. Nós vai resenhar pra live no Dave & Buster. Sou competitivo. Bora, gente, deve ser melhor do que esse Mr. Chow, mano. Papo reto. E outra, esse cara não é ilusão, não. Essas meninas tá tudo namorando, chat. Oi, ah. Galera. Opa. Deixa eu ver o que eles estão mandando. Calma aí, pô. Tô falando aqui, tô conversando com elas aqui, com eles. Tá muito perto, calma. Você calma. Tá no zero. Tô pegando um ângulo aqui. Tô não. Pegando um ângulo, tá maneiro. Não tá, não. É que fica assim, ó. Com a galera falando com você assim, tá ligado? Aí, pô. Deixa a galera ver a testa, não? Não, a minha testa não. Por que não? Por que não? Ah, então vou ficar aqui de longe. Obrigada. Mostrar seu pé, então. Não! Tá bonito. Caralho, que pé bonito. Para. Da peste. Eita, meu bracinho. Caralho. Porra, maior pezão, hein? Que isso? Olha o meu aqui, ó. Mó pesa. Caralho! Vou levar na manicure. Que isso? Calma, é resenha, a pô. A minha unha tá quebrada, real. É? Deixa eu ver. O John sabe. É, galera. O John mão sabe, e pé. O John sabe dar cantada. Mano, vou já te levar pistola. Na manicure. É brincadeira, falar. Mas é resenha, viu? Eu sei, galera. Não é não? O John. Não é não? Tô podendo falar, vou te levar pro Havaí, que é aquilo lá. Vou te levar pra Aspen. Vou te levar pra manicure. É isso. Vai achando que eu tenho dinheiro? Sou quebrado. É manicure, cinema. Comer ele na esquina no Wokicano, no máximo. Wokicano? Japonês, né? Deixa eu ver. Olha o teu lado aqui, ó. A altura. É, e ele tá de tênis, hein? Ele tá de tênis, hein? Ó. Tá igual. Caralho, tu tá preenchendo o joelho pra crescer todo? Agora. Ah, isso que ele tá fazendo, caralho. Preenchimento de joelho. Tá, o pessoal tá falando bora. Fofo. Ai, gente, tira uma foto disso aqui. Bora. Amigo, you feliz. Got a friend in me. Como é? Yeah. You got a friend in me. Amigos de trabalho. Amigos de trabalho. Só amigos de trabalho, só.
Amigo de trabalho, só amigo de trabalho, viu? Tá, galera, vamos logo. Pra onde a gente vai? Fala aí, lugar, agora. Vocês escolhem, pô. John, mas já tá tudo fechado, John. A gente vai chegar no lugar, vai estar tudo fechado. Ela não quer ir. Conversou que? Com você aqui no que? Off, ninguém vai querer. Eu literalmente sou a pessoa que mais tá fazendo questão aqui depois de você. Então vamos aonde? No McDonald's, que é 24 horas. Depois vai no Santa Mônica Pier, que também é 24 horas. Então tá, vambora agora. Maczinho. In-N-Out. Não, que In-N-Out, Maczinho é melhor. Pô, mas pra ir pra Santa Mônica Pier, eu não quero ir de carro assim, não. Vamos no restaurante, tá vamos no restaurante. Vamos no restaurante, cara. Milhagem, mané. Vamos no restaurante? Bora, vamos. Ó, rapaziada. Olha só. Amigo fazenda boa. John, Ferrari é tua. Vai à vontade, entendeu? Na Ferrari. Entendeu, Dudinha? Eu sei que você não gosta de Ferrari vermelha. John. Você vai correr do jeito, Gabi. Tá de boa, confia. Você acha que eu sou louco? Deixa que eu dirijo. Pode dirigir, pô. Pode dirigir. Olha, ele tá achando que eu bebi demais, chat. Tem como virar? Foi um copo. Ficar com ela... Você é louco. Foi um copo. Na gringa pode um copo. Tem como virar a câmera? Tem. Na gringa pode um copo, chat. Ei. Te amo. Te amo, Gabi. Oxi. E não vai ver mais não, ué? Sim, calma, calma. Vou tentar mexer aqui ao máximo. Vai ficar a câmera aí pra mim ver. Ô, John, dirige devagar, hein? Você quer com emoção ou sem emoção? Não, John, eu tenho medo de morrer, não quero morrer. Ela quer falar emoção. John Vlogs. Pô, irmão, se relaxa. Bem, Luan Kovarik. Olha pra mim, Luan Kovarik. Cusão. Luan Kovarik, dirige devagar. Gente, socorro, ele que você tá me deixando com medo, cuzão. Dirige devagar. Juro por Deus. Eu vou colocar o de alcinho, já começar por aqui. Vou de boa, relaxa. Ferrari é a caixa de lata. Devagar. Levantei pra nós. Vou dirigir de boa. Ai, caralho. Velho. Posso falar? Isso. Olha como ele é. Caralho, fica muito estranho aqui, não dá. Eu sei, fica muito perto, né? Porra. Mas depois... Bota o cinto aí, viu? Já botei. Por favor. Copilota, por favor, qual o endereço? Eu não sei, a gente vai. Eu só vou seguindo. Ih, eu nem entendi pra onde que a gente vai. Você escolhe. Você escolhe, deixa eu ver. Você escolhe. Onde você quiser. Tá com o zoom. Poxa, mas o zoom é... Caralho, vai ficar assim. Ah, gente, é isso que temos pra hoje. Eu vou colocar o óculos que eu aqui tô. Deixa, é assim que tá tendo, ó. Caralho, minha calvície tá foda. Porra. Conversível ou não, né? Ah, no tem escurinho, como. No escurinho, no escurinho. Amiga, qual o endereço? Não sei, pode me mandar. Oi, Rui. Pode mandar o endereço pra Bernardo? Tá, então me manda quando você souber, tá bom? Te amo. You got a friend. Chat, eu bebi um copo, cara. Um copo na gringa pode. Um copo na gringa pode? Pode, pior que pode. Olhei. Ele tava bebendo água ali, vocês viram, não? Vocês são loucos. Tem uma pessoa no carro comigo, mano. Vocês são doidos. Minha mãe para vai de te milhões. Cobrar. Opa, sogra pode cobrar à vontade. Gente, vamos responder perguntas de vocês, mano. Fala, chat. Vou baixar aqui, ó. Eu não tô com endereço, não. Ah, mas é que a Gabi não mandou? Mr. Tchau, posso digitar aí? Mandou, na real. Aí, ó. E você tá com seu celular aí? Tô. Coloca aí pra você. É que eu não tenho. Tem sinal. Não tá tem morando maps. Aqui no táxi. Como não que você não tem maps? Não tem. Waze. Não. Caralho, eu tô sem armazenamento. Olha quantas TikTok. Fotos eu tenho. TikTok. Olha quantas fotos eu tenho. Tem TikTok? Ai, tem TikTok, tem. Olha quantas fotos eu tenho. 130 mil. 130 mil fotos. Aí, por isso que eu não tenho armazenamento. E eu pago o iCloud, tá? Mr. Tchau aqui, ó. Tá lisa. Tô lisa, gente. Aí. Obrigada. Uhul! Porra, eu sou muito grande pra esse carro, velho. É, coloca a mão pra trás. Não vai pra trás. Obrigada.
Ruiter. Mano, o Ruiter arrasta a MC20, chat. Ô, Ruiter, joga pra cima. Sai pra cima, vai arrastar. Meu Brasil. Já tá. Eu moro no Brasil, você esqueceu? Só ando com isso levantado. Aí, chat, vê se arranhou, vê se arranhou. Fala aí. Porra, nem arranha, cê é louco. Eu moro no Brasil, moro em Perdizes. Tanta rua que morro. E aí, dá pra colocar a música? Pô, você quer copiloto, né? Peraí. Função do copiloto é o endereço e a música. Tá. Não tem como colocar, tipo. Você gosta de escutar? Você também. Outra coisa. Bota uma gringa então. O que que é? Tá. Gol bolinha, gol quadrado. Para. MC Instagram. IG é bom, IG é bom. E aí, como é que faz? O que que tá. Oi, na moral, tinha que trocar a câmera pra 05 e virar o celular. Eu não sei como funciona esse carro. O que você quer fazer? Aumentar o volume. Foi? Não sei. Foi. Mídia. Relaxa. No media available. Não tá indo. Ué, por que será? Calma aí, foca no trânsito, John. This is not to get confused. This one's for you. Baby, you my everything. You all I ever wanted. We could do it real big. Bigger than you ever done it. You be up on everything. Other hoes ain't never on it. I want this forever. I swear I can spend whatever on it. But she hold me down every time I hit her up. When I get right, I promise I be gon' live it up. She made me pay for it till she give it up. And I say the same thing every single time. I say you the fucking best. You got a roommate, call me when there's no one there. Put the key under the bed and you know I'll be over there. I'll be over there. Deixa de frente. Não, vai conseguir, vai dar certo. E tá no 0.5? Tá. Pô, ele bota esse bagulho aqui difícil, mano. Foi. Boa. Aí, chat, vê se foi. Abre aí a Twitch. Eu também. Eu apertei o negócio, bloqueou o celular, nós não sabia a senha, pô. Gente, perdoa aí. Vacilamos, mas agora. Nós não sabia a senha. Deixa de frente. Fala, P2, não tem música nesse carro, não? Aí, chat, vê se... Escolhe a musiquinha pra nós. Tá ótimo. Faz a boa. We felt like you were so accustomed to the fast life. Have a nigga thinking that he met you in a past life. Sweatpants, hair tied, chilling with no makeup on. That's when you're the prettiest. I hope that you don't take it wrong. You don't even trip when friends say you ain't bring a drink alone. You know that I'm working out. Qual? Lil Baby. Fala uma música que você gosta. Dealer, Lil Baby. Só bota dealer. Aí, chat, apurem, apurem. Como é que escreve? D-E-A-L-E-R. Isso aqui abaixou. Tá bom, chat, a live? Shut trying to take me, nigga. Grabbing on the pills, my nigga. Bitches bitchin' at me going slow. Are you ain't gonna see tomorrow? I just had pills, my nigga. Can't stop fucking around with them. I've been saying go slip a tag with them. Você vai morar aqui pra sempre. Não, não sei. Não sabe?
impulsiva. Não é impulsiva. Emocionada? Mas eu... Não. Você, tipo, não sabe o que vai acontecer. Tô perguntando, né? Eu vivo, entendeu? Tipo, vamos. Então, eu tô aqui e então, daí... bora. É. Falou bora, é. Fui. Rapaz. É, chat. Tipo, decidi de última hora, assim, bem na hora. Ela largou tipo, tudo e fez. Só fez uma mala e foi. Você vai morar, pô. Eu vou ficar até dezembro, eu volto pro Natal e pro Ano Novo de vez. Inclusive, o que você vai fazer no Ano Novo? Você vai pra onde? Natal, vou pra metade, Ano Novo de vez. Vou fazer uma casa no Novo, se você animar. Eu não posso falar na live, mas eu tô pegando uma casa. Eu e os moleques lá. Se você animar, se você chama umas amigas suas, vai ter mó galera. Aí vai passar no Nordeste. Eu não posso falar aí do lugar, chat. Tá em negociação. Caralho, o Routinho ficou pra trás. Hein? E aí nós salta de paraquedas essa semana aqui em Los Angeles. Depois do final do ano nós temos a casa de praia, né? Ou é tipo, Tem dois, um no deserto e outro na praia. Aí tu tem que escolher. Na praia? Da praia nunca fui, não. No deserto eu já fui. Conheço os caras, mas na praia eu conheço não. Sabia que a galera quer que eu more aqui? Mano, eu acho que você devia, tipo, passar um tempo aqui e ver se você quer ficar aqui realmente. Eu fico sozinho demais, né, tá? Por que sozinho? Você não vai sozinho? Não, tipo, eu não gosto de Los Angeles. Sei lá, eu acho que é muito atrasado o horário do Brasil. Eu gosto tipo Miami, que é quase a mesma coisa, tá ligado? Acordo com a galera que me assiste, durmo também. A diferença fica de quê? 2 horas no máximo. Aqui são 4 horas, é bastante diferença. Aqui chega a ficar 5. Mas fica só um tempo. Sei lá, tô indeciso. O chat sabe que eu tô indeciso. Fala, chat, tô indeciso. Tô em dúvida. Vou nem falar o que eu queria testar. Meu chat. Parei. Tô em live. Tô em live. A câmera até caindo, é. Desliga não. Queria ver muito esse chat agora. Puxa o chat aí, só pra ver o negócio. Se eu abrir, vai ser. Só pra ver o negócio. IG. Que IG? Spotify, MC. MC. Por cada um com seu job. Vou botar no YouTube, cada um com seu job que acha. Cara, Mr. Shaw é aqui na Road Your Drive. Ah, o chat gostou. O número dela era comercial, mas ela não tem loja, não tem nada. Eu achei meio estranho, mas. É isso, mano. Esquerda, depois esquerda. Eu não consigo adiar. Ganhei! É um coach! E você já falava inglês antes de vir? Ou não? Aprendeu assim? Cara, eu sabia inglês, mas não muito. A primeira festa que eu vim aqui foi a festa do Harry. E eu não conseguia falar direito. Era engraçado. Foi ali que eu conheci o Josh, o Olivia, o Anthony. É, você tava com a... No primeiro dia aqui, a primeira vez que eu vim. Não, a segunda vez. Você já tava com a Gabi. Tava com a Gabi. Então tinha gente pra traduzir. É, não. Tava
No pictures, no pictures, no pictures, no pictures, no pictures, no pictures, no pictures. Ela não precisou traduzir nada, eu entendi, só que eu não consegui falar. E hoje em dia eu consigo te falar. Ela é aqui? Cada um com seu copo de gin. Cada um cuidando da sua vida. E nós segue o game vivendo assim. Gostei dessa ideia. Cada um cuidando da sua vida. Tá ligado? Essas bebê tá dando sopa, sopa. Vê se eu como ela no sofá. Se fazendo sigilo na sua pra te acionar. Resenha de bandido. Quê? E aí? Então vou dar a volta, né? Olha o Ruitinho. Cara, botou nós no meio de um... No meio de um beco, chat. Caralho. Quase te levei pro beco. Acredita? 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 Acho que você sempre fala, acredita. Acredita, chat. Quase levei ela pra um beco, mané. Fala outra música. Não tem uma? O que que você escuta? Depende. Tipo? Tipo... Pra agora, o seu mood agora. Você falou, depende, o mood de agora. É surpresa. Oh, é surpresa, chat. Puxou até o celular pro lado. Que isso? Caralho! Aí mitou! Aí mitou! Mas era só botar essa por causa de ontem. I might be too strong, I don't compliment. Overdose on confidence. Started not to give a fuck and stop fearing the consequence. Drinking every night because we drink to my accomplishments. Made it way too long, I'm floating in and out of consciousness. And they saying I'm back, I agree with that. I just take my time with all this shit, I still believe in that. I had someone tell me I fell off, ooh, I needed that. And they wanna see me pick back up, well, where'd I leave it at? I know I exaggerated things, now I got it like that. Tuck my napkin in my shirt, cause I'm just mobbing like that. You know good and well that you don't want a problem like that. You gon' make someone around me catch a body like that. Oh, don't do it, please don't do it. Cause one of us goes in and we all don't do it. Drizzy got the money, so Drizzy gon' pay it. Those my brothers, I ain't even gotta say it. That's just something they know. They know, they know, they know. They know, they know, they know. They know, they know, they know. Yeah, they know, yeah. That the real is on a chance to decide. Now it's something they know. Bora. Obrigado. Vai lá, lá, pode ir lá. O cara abriu aí. Caralho, quase desligou, chat. Quase desligou. Meu braço. Quase desliguei lá. É. Caralho, tem ninguém no restaurante, mano. Eu comprei pra você, não sabia não? Não, tava te esperando, pô. Adorei. Sério, pô, é sua. Adorei. Depois eu pego em cima. We came to close the restaurant with y'all. How's it going, John? Good, yourself? Good. Brother. Yeah. A gente veio fechar o restaurante. É, bota no Wi-Fi, bota no Wi-Fi. Lobster with pasta. I don't know. Deixa eu ver se eu tô bonito. Noodles, rice noodles. É louco, essa barba deu um charme pro homem, viu? Que isso?
Tu me viu sem barba, né? Fala se não deu um charmezinho. Porra, agora é circle. Like a tá circle. Fechando agora aqui, ó. Steam? How is this? Ravioli? No, I don't know. What color? It's like yellow outside and white inside because it's shrimp, I think. It's like a little ball. Yeah, it's dumplings. It's so my dumplings. And one of this. So I think this is. Okay. It's good. So I got sautés, dois cordões, two chicken, eight pieces of the chicken. Eight pieces, okay. Yeah. The shrimp. Omelet, two. Sorry? Two orders of shrimp. Omelet. Yeah, and one fillet. Yeah. One dumplings. The dumplings come six pieces. Yeah, one. Yeah? Yeah. And one rice. Rice, fried rice. Yeah. Okay. Thank you. Caralho. Dudinha gosta do hip hop, né? Por quê? É difícil achar mulher que gosta de hip hop gringo. Seada também. Hi, my friend, how are caralho, you? Good. Just bottle of water. Quer beber o quê? Sai dele. Still, yeah. Water. Yeah, three bottles of still. Tô na live, você quer que eu desligue? Você senta do meu lado aqui, meu viado. Ô, Joe, senta do meu lado aqui que fica nós dois, entendeu? Mas eu tava aqui, né? Deixando as meninas sentar assim e a gente assim, né? Mas ele não aparece, pô. Aparece aqui, ó. Aqui, ó. Vou botar um negócio aqui, nós vamos pegar o jantar inteiro. Bota no white que é porque pega. Vira e bota no white e a gente tu vai ver agora. Liga o flash ainda? Não. Vou ligar o flash nunca. Aí, sacana. Tadinho. Isso aí tu não vai conseguir fazer essa gambiarra, não, velho. Vai. Tu vai ver, calma. Vou achar um negócio. Assim como? Oi, irmão, sou streamer. Minha carteira. Não. Botar dentro desse bagulho aqui, ó. De lado. Entendeu? Desse, entendeu? Hey, can I actually borrow this real quick? Can I borrow just this thing right here? Yeah, appreciate it. Tu entendeu? Vê se faz sentido. Não entra. Mentira. Do outro lado. É. Eita. Caralho. Aí entrou, hein? Caralho, só tem um cara feio, mané. Só cara feia. Parei. Não encosta mais. Vai aí, Rui. Tu faz live aí. Vem cá aqui, cara. Tô puto. Não funciona. Ô, John, senta aqui, eu e tu, cara. Vai dar pra ver nós dois. Ele não quer ver as meninas, não. Ele quer ver a gente, né, chat? Não, pode mudar. Ele quer ver as meninas. Se eu fosse o Viu, eu tava falando, tira essas caras, esses homens barbudos daí. Quero ver as mulheres. Homem barbudo? Não tenho barba? O príncipe do Shrek. Filha da puta. Fala, chat. Deixa eu ver aqui. O cuzão tu parece com aquele príncipe do Shrek, com o bagulho tudo quadrado. Porra, pelo menos eu pareço um príncipe, né? E tu que parece o piu-piu raivoso. Não, mas ninguém falou que é um problema isso. Caralho, eu preferia ser o piu-piu raivoso nessa situação. Pô, mas o príncipe do Shrek parece comigo, porque ele tem a cara quadrada, ele é esquisito, ele é um príncipe e ele é anão. Tu é anão, né? Eu tenho 57. Esqueci. E esse flash aí, liga ou não liga? Não. Mó vergonha isso no restaurante. Calma aí, pô. Só de sentar pra lá. Quer uma aguinha, dona? Opa! Aguinha diretamente de Fiji pra você, ó. Viu? Muito obrigada. Fiji que acredita que a gente finge que não tá vendo. Isso. Aí, ó. Diretamente aqui, ó. Brindar a nossa aguinha, né? Saúde. Ó, um brinde à liberdade. Gabi Zeres. Você tá no jantar? Nem vi, pô. Total. A câmera aqui mexe muito rápido, você fica ligeira, viu? Adoro quando você fala isso. O homem é 220 books. Vocês me chamaram pro IRL, agora toma. Não? Caralho, é 3 da manhã no Brasil, cuzão. 13 mil pessoas. 13? Exato. Sete um vlogs. E Duda Vlogs. O casal. Fala, Duda Vlogs, conta aí, um pouquinho sobre esse nome. Pra finalizar a live, vai sair um selinho disso aí. Caralho. Pra finalizar a live. Na amizade. No e tu acha que meu selinho ia fazer assim? Conteúdo, pô.
Logo você, acho que meu selo ia fazer assim. Não, eu... Calma, Duda. Ó, eu vou tentar convencer o Dom. Dele te dar um selinho. Eu vou tentar, chat. É, que ele, eu sei que ele é reservado. Agora, mas eu vou convencer. Pronto, você acha que meu selinho é coisa fácil? Eu vou convencer. Tem que conhecer a pessoa, entender como ela é. Pá, tem que ser aquela conquista, né? Não é só não, um jantar. Eu vou convencer o John pra você, pra no final da live sair isso aí, tá? Mas não vai ser de graça. E pra você, como que funciona? Pra mim o quê? Pra uns pega. Só pra curiosidade. Pra o quê? Pra uns pega em alguém quando você sai. Ah, tá. Você tava falando mais cedo, né? Gabi, conta mais, porque ela é minha amiga. Oxi, calma aí, não. Não empurra, não joga a bola pra ela, não. Joga a bola pra ela, não. Vou te mostrar pra você. Vou apresentar pra rapaziada. Se a amiga falar pega, tu pega então, né? Você é dessas. Não. Ah, se a amiga falar vai, fica, ela, ele é bonito. Ela vai. Ela só ia explicar que a gente não fica. A gente é difícil, a gente não fica com muita gente. Não, mas ninguém falou que você é fácil. E aí, pra ficar com a Duda, tem que basicamente ter... Não é tipo assim, uma parada tipo, ah, vou ficar com ela. Tipo, tem que sair um pouco pra ela conhecer você melhor. Pode ser, a saída pode contar aí no restaurante. Não, mas ninguém perguntou. Ninguém falou que você era difícil. Tô perguntando pro meu chat. Vai que alguém no chat quer te conquistar. Chega na Duda, do nada, pá, como é que funciona? Tem que me tratar igual uma princesa. Toma aqui, vou te tratar igual uma princesa. Morde aqui, ó. A faca ou o frango? That's the fried rice, ok? That's the fried rice. Aqui é fast food, John. Johnzinho. Chapou o quê, chat? Isso é frango? Ô, Ruita, o que é isso aqui? Não. Porra, é essa? Meu aparelho, vou botar no napkin. Aqui, ó. Vem, John. Vem, ó. Pô, o bagulho mó apimentado, não quero é, não. Não é apimentado. Fica meia hora aqui, ó. Não é apimentado, não gosto. Vai, ó. Ah, olha o que eu faço por ele e você não faz, Duda. Entendeu? Tá vendo a diferença? Acho que devia ser. É frango. Agora prova isso aqui, ó. Isso aqui é o único que ganha lá daquele, ô John. Quer? Mais um? Ó, chat. Vai, John. Ah! Tá vendo? Aí, o amigo de vocês faz isso por vocês? Confia. Aí, esse arroz aqui é bom. Isso aqui é o quê? Isso aí não é pra comer, não. Isso aqui é o quê? Vai. Arroz. Não, obrigada. Não é picante. Né? Vai. Bota no prato pra ela, John. Eu não quero, não. Olha o John Cavaleiro. Eu não quero. Vou pegar um pouquinho só pra experimentar. Quero só experimentar. É arroz normal? É arroz normal, frito. Arroz com um monte de coisa. Vai, Ruti. É bom, eu gosto. Manda pra cá. Bota aí o ponto. Não sei o que você quer ver. John é fresco. Fresco o quê, chat? Calma. Experimentando as coisas aqui. Esse bagulho aqui é bom. Ah, melhor do que o de lá, né? Consigo não, ver. O Okicano é melhor, porque nossa, é mais barato. Não sou milionário pra estar aqui. Mas hoje a conta é por minha conta. Hoje é na conta Duda, tu sabe. Hoje é na minha conta. Ô, meu filho, as meninas estão trabalhando só aqui de... Só ganhando em dólar. Não, hoje é na conta do Caio Castro, metade e metade. Óbvio. É resumo, tá, meninas? Homem e mulher tem que rachar conta, não é isso? Eu tenho um conceito de quem convida, paga. E poucas. Eu convidei. Eu convidei você. Não, eu convidei. Madame, você quer uma colher, duas, três, quatro? Uma só? Então mais tenha. Camarão mesmo. Tá ótimo. Aí, última vez que eu vim aqui, chuta quem tava aqui. Mike Tyson. E hoje estou eu aqui. Pelo amor de Deus, né, chat? Quem é Mike Tyson comparado a Bob Baguncinha de um Vlogs? I think it will be okay. Yeah, one filet mignon, but I think it will be okay. Yeah, dumplings, yeah. Acho que vai ficar bom, né, isso aí? Querem um doce? A Duda vai querer. Tem doce bom. Tem doce bom. Ô, Duda, eu deixei você sem graça no carro, já o chat tá pesando na minha aqui. Peço desculpa, não, viu? Ela é tímida, chat. Eu sou brincalhão. Se eu estiver brincando muito, você fala.
que eu sou brincalhão. Eu sou uma pessoa, chat, escuta aí, eu sou uma pessoa que eu, quando eu tenho bastante intimidade, eu sou muito de boa. Mas às vezes eu fico meio, às vezes meio tímida no começo, então como é que eu tô constrangida? Às vezes muita gente comenta, ai, a Duda não sei o que, que eu sou do Twitter. Mas eu só quero ver no começo. Eu não sei. Esse aqui é muito ruim. Já comeu? Não, nada. Eu não gosto. Essa carne é boa, tá? Hey, can I have a Coke Zero, please? Diet Coke or regular Coke? I'll take Diet Coke. Yeah, thank you. Confia. Duda. E aí, chat? Fica de boa, mané. Que isso? O chat já tá chato, hein, mano? Eles estão com sono. Aí, quem vai provar isso aí? É um macarrão com camarão. Vambora. Isso tem um bar de queixo, chat. Mas tá aqui na maior resenha geral, aí, eu. A galera bota esse molho ali, mas é picante. The light in your car, the light inside is on, huh? It's okay. On? Yeah. It's okay. It's okay, okay. I like the keys inside. Esse camarão é sacanagem. Não vendo? Confia. Aí. É pimentado esse. Qual molho? Que? Não achei não. A carne? Não. Eu odeio, eu tô vendo. Será que eu comer alguma parte meio. Isso aqui, ó. Aqui, ó, vermelho aqui. Você pegou um pimentão, é... mané. Eu não como isso. Tira um. Rapaziada, no geral tava com fome, chegou na mesa, ficou quieto. Aí fica que tá bom, né? É, rapaziada, a comida aqui é boa, tá? Fala. Posso saber se o nome é Mr. Tchau. Oi, tio, esse aqui normalmente é muito ruim, mano. Vou experimentar daqui. Porque parece que tá recheado. E aí? De quê? É lobster, eu acho. Ou camarão. Esse tá bom porque tá recheado. Tem mais recheio do que o dumpling esse. Normalmente é que nem pastel de aça. Não é bom? Rapaziada, aí, o John tava me zoando que eu ia ter que pesquisar no Google aí, ó. É. Tem mais coisa aqui pra pedir, eu que não pedi. Ninguém me pede se eu Eu prefiro pecar por excesso sempre. Meu Brasil. Meu Brasil. Essa carne ali no comar não. Não tem pimenta, velho. Porra, eu comi, não tem. Pegou uma parte. Não gosto de pimenta. Aí, pega essa carne aqui, Ruta. Na moral, vou comer mais não. Faz a boa aí pra não jogar fora. Vou comer. Tá muito cru essa que eu peguei. Vou mostrar os pratos pra vocês, chat. Aí, ó. Nós temos esse arroz aqui, mexidão, né? No Brasil. Traduzir é pra o vocês. Mexidão aí. Tudo que teve na semana, joga no arroz e joga pros trouxas aqui em Los Angeles comer. Aqui nós temos um enroladinho de, sei lá, um negócio. Um camarão. Uma carne apimentada que eu falo pra vocês fugir dela. Um camarãozinho bonzão. Bom pra caralho. Esse molho frango aqui que sobrou só o molho. Já comi mais um frango. Acho que alguém não comeu dois. Era dois pra cada. Duda, já comi dois. Então foi o John. Pô, mas o frango tem a cor da pimenta, né? Mas não é pimenta. Eu fugi não é. Dele. Eu odeio pimenta. Também, cara. Gente, mas esse camarão com esse molho daqui, acho que é a melhor coisa que eu comi na minha vida. É, mas o arroz tá bom, o mexidão. O mexidão tá bom, gostei. Prefiro esse molho aqui.
Não, experimenta com esse, por favor. Olha isso. Bizarro, né? Olha. Esse restaurante é bom, né? Aquela porta ali parece que tá muito gostosa. Não, ele não acha. Não, não, eu botei no bagulho aqui só pra mim. Pô. Aqui, ó, vem. A live é nossa. Fusão é 11 horas da noite ainda. Fala, meus amores. A gravação não acaba de chegar. Fala aí. Vou pegar esse aqui, esse aqui é brabo. Prova com esse molho. Pô, mas esse molhão aqui, né? Aquele molho ali é... Não é picante aquilo ali, mano. Corta metade, experimenta. Isso. Aí você vê qual é melhor. Não sei, não. Não cansete nenhum. É impossível, John, essa porra tá com sal. Fala da moral, pô. Pode ver que eu não comi o frango. Mas esse molho é incrível, que isso? Não é picante, é zero. Não, é zero picante, mas eu prefiro aquele outro. Sir? Yeah, one more bottle, please. Do you have dessert? Choose. Which cheesecake? Plain cheesecake? Eu acho que você deve gostar daquele de frutas, né? This is cheesecake? Oh, this is not cheesecake, this is a cake. É, mas aquele ali eu acho que vocês vão gostar de fruta vermelha. Mais cheesecake, mais cheesecake. Cheesecake. Two cheesecakes. Você quer um? Two cheesecakes. Please. Thank you. Eu amo doce, eu não paro de comer doce. Você então não pode ver um lindo. Eu não posso ver o come doce. Tá certo? Eu acabei com todo mundo em branco. É meu, não, é nosso. Mano, quando ele comprava aquele Krispy Kreme. Ai, fala não que eu não vou. Que eu não posso pedir porque já. Quer ter que ter? Alguém quer arroz? Aí, papo reto, a gente comeu como se fosse fast food, pô. Sentou, pediu, chegou na hora, comemos, todo mundo amassou, acabou. São antes de meia-noite, 11h40. Vocês viram isso, rapaziada? Fast food. Tá cedo, né? À noite é uma criança, pô. Quarta-feira, dia de sair. Bora pra raid. A gente tá livre até as 2 da manhã. E depois? Dormir. Bom, rapaziada, daqui a pouco vamos voltar pro nosso setup de entrevista. Opa. Oh, chegou muito rápido a comida. Muito rápido. Aquilo ali eles esquentaram ali dentro. Não é possível que eu tô no Paris 6. Fica só esquentando. Paris 6 ele esquenta? É, pô. Porque é muita comida, né? Tipo, fica pré-pronta, né? Não é só... É pré-pronto. John, você já viu que o copo tá tapando tua face? Pô, nem notei, desculpa. Eu acho que é mais bonito que eu. Não é nada. Agora eu fiz um agrado pro chat, tá bom, chat? Pô, rapaziada, eu tô falando a verdade, pô. Paris 6 demora pra caraca. Você tem um prato de Paris 6? Demora pra caraca. O que seria o prato de vocês lá? Porque tem prato de tudo, né? Eu já sei qual seria. Mas eu não vou falar pra não dar ideia. Mas é meu... O seu não existe, né? Meu cipó já tem. Meu existe. Muito provavelmente eu faço 10 nesse show. Parecês é bom. Parecês é bom demais. Eu gosto muito da sobremesa. Acho que eles iam faturar com esse cara.
É de que o prato? De que o prato? Aí, ó. Aí, rapaziada. Prato das meninas. Vai, Gabizinha. Vai, Gabizinha. Já comeu com a gente, tem quatro panetes. Bora. Thank you, sir. Cara, mas eu não gosto de cheesecake porque é de queijo, né? Vamos experimentar, meu filho. Vamos embora. Cada lugar de queijo. Olha quem vai dividir a sobremesa. John, John, John. Faz um favor pra mim aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Cruzando, cruzando os braços, cruzando os braços. Vai, cada um pega um, cada um pega um. Calma aí, calma aí. Ó. Vou pedir um macarrão logo. Ó, cada um pega aí, cada um pega um pedacinho. Vou pedir um macarrão logo, a Bela é fera. Cada um pega um pedacinho aí. É isso aí mesmo, dama e vagabundo. Vai, vai, John, pega aí um pedaço, John. Porra, eu não assisti esse negócio não, pô. Eu não lembro. Pega aí, John. Pega aí simultaneamente. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí, vai, vai, cruza. Olha, olha, chat. Foi, foi, rapaziada. A fera e o fera. A fera e o fera. A fera e o fera. Gostei. Foi de 0 a 10. 10. 10? Tá muito bom. E aí, nota? Bom? Muito bom. Real. Muito eu bom. Pensei que fosse demorão em cima, mas não teve. Mas muito bom. Deixar tudo perdidinho, né? Eu vou fazer um negócio desse. Eu não vou comer. Eu não vou aí. Eu não vou comer um negócio. Deixar pra você, bom. Cavaleiro, não é não? Cavaleiro, todo seu, vida. Aí, ó. Ô, vida! Todo seu, vida. Fui, tô de dieta. Acabei de experimentar, pô. Gostou? Tô de dieta. Deixa eu dar na sua boca aqui, Gabi. Vai, ó. Não. Vai. Tô de dieta, pô. Cabe a boca, Gabi, ó. Cabe tudo? Ai, foi mal, foi mal. Que isso, John? Você levou pro lado ruim, pô. É, meu. Eu falei de você. Ele falou, pô, total inocente. Não, mas eu olhei pra você, eu falei de vai, Gabi. Cara, ah, eu falei de você, total. Meu Deus. Pega. Caralho, eu falei de inocência, caralho. Meu Deus, Gabi. Poxa, desculpa, eu falei de inocência. Ela viu que foi de inocência, foi na inocência, juro. Perdão. Vocês estão vendo que ela tá rindo porque ela sabe foi na inocência. É. A Gabi, mano, tudo que eu falo, a Gabi, ela já. O que, que você tá. Ela acha que eu tô falando na maldade. Na minha cabeça você fala tudo na maldade, tipo. Que isso, cara? Sou uma pessoa de pura. Só pureza dentro de mim. A Duda, silêncio. Ô, oh, sir. O caralho. Ei. Sir. Tô roubando. É minha vez. Ave. Foda-se. Senta. Não. A última tu pagou. Vai deixar. Ó. Para, senão eu vou voltar pro Brasil. Para, cara. Tu pagou a última. Senta na minha live, por favor. Ô, chat, eu quero pagar, chat. Hã? É o quê? Rachar. Muito, senão você não vai dividir. Rachar a conta? Para, não. Não é chato, não. É uma regra. É. Desde quando era criança. Se chama, paga. Spain? But he's liso. Sir. Sir. John is liso. John is liso. Card don't work. Card don't work. Já foi. Sabe quando eu como um frango desse? De novo? Pô, o frango é bom pra cacete, pô. É. Vai, Gabi Zeres. Deixa eu dar pro chat aqui, ó. Toma, chat. Me dá. Vai. Gostou? É tudo seu, pô. Tô de dieta. Tô tentando ficar gostoso, né? Cara, tá? Tô de dieta, pô. Quer outro? Ó, eu vou comer só um pra você não achar que eu não gostei. Beijão, tio, vou dar calça de pai. Comecei agora. Quer outra calça? Sai da vida embalada. Quer quantas? Tô trabalhador. Cinco? Você quer cinco calças? Qual é a marca? Calvin Klein? Tá querendo uma roupinha da Prada, um conjuntinho. Tá bom. Tá. Conjunto da Prada? Aham. John mentindo aqui. Não peguei o John. Qual é a mentira que ele tá contando aí? Eu, pô, que eu parei de ir pra balada, que eu tô mais focado em mim. Ah, é verdade, chat. Verdade. É verdade, pô. Eu tô chat, pô. Os caras só me veem fazer... Mentira, eu tô quase falando besteira aqui já.
Eita! Não tenho nem tempo pra curtir mais, se é que você me entende. Tanta live que eu tô fazendo. Tanta live, os caras me veem acordando e dormindo, eu não tô aguentando mais. Vou sumir por um mês, hein? Sabe o que eu acho que deixaria uma live nossa mais leve? A gente posicionar umas 8 câmeras pela casa. Posicionar 8 câmeras pela casa. Que a gente não ia sentir que tá fazendo live, pô. Ia ter live. E sabe o que que eu tô com um projeto desse? Mas vocês iam falar merda na live achando que eu tô com um projeto desse de 30 dias sem que eu falei com o tio, se fizer sem mim, morre. Eu falei pra Gabi isso uma vez. Eu não falei pra você isso uma vez? Eu já tô falando isso com o tio há muito tempo, te mandando mensagem. Mas eu não vou fazer aqui. Vocês iriam ver se eu e a Gabi te ligasse alguma coisa? Ó, chat, o John falou que não vai fazer aqui, eu vou fazer. Eu veria. Eu veria. Minha chamada sobre tão interessante, eu veria tudo. Mas a gente não pode falar tudo, esse é o problema. Pode. Cara, não dá pra falar. Pô, cara, eu não tenho medo do cancelamento. Gente, é o seguinte, não é cancelamento, não. É coisa pessoal mesmo. Tipo, não dá pra falar coisa da sua família, da sua vida, do relacionamento. Não dá pra falar nada. Mas como é que a Keeping Up with Kardashians é treta familiar? É fake. Mas não, eles sabem o que tá sendo transmitido. É treta familiar. Elas nasceram. Eles cortam tudo, é tudo editado. Eles criam um problema. Vamos criar um problema agora com esse menino, com essa roupa, com essa. Aí eles criam e eles já mas vão o ter o roteiro. Vai ser tudo real. É igual o Big Brother, 24 horas e sai um pedaço do programa com a melhor parte de 24 horas. Verdade, tô falando verdade. Mas o John não. Ó, tu não mete 7 não. Eu falei isso com ele, copiando o Caicenart, eu falei copiando o Caicenart pra gente fazer e ele não topou. Mas tu foi falar isso depois que eu já tava vendo você. Eu tô falando com os caras do Caicenart pra pegar o sistema deles que não caiu a live, pô. Tu assistiu a live dele? Claro que não. Eu tava assistindo a live dele no dia do Universal. Ele fez uma live no Universal e não caía. Eu botei 7 caras assistindo aquele bagulho pra tentar descobrir como que não caiu o sistema. Eu arranjo quem fez a live pra ele aqui. Não, mas eu sei quem fez. Ontem mesmo ele tava lá, um dos managers dos caras lá da Face, falou do cara, mas ele gastou papo de 300, 400 mil dólares pra fazer essa live? Pra fazer a live eu do pago. Jeito dele. Eu pago. Mas o bagulho não é só pagar, pô. Não tem conteúdo suficiente em Los Angeles pra rodar 30 dias. A gente escreve. Tem que ser no Brasil. Eu já falei pro John qual é a ideia. Por que no Brasil é que não? No Brasil tem muito mais recurso. Eu não posso falar as ideias aqui, mas... Eu também não posso falar as ideias que eu falei pra ele, que era aquela ideia que ia ter parada semanal. Mas é diário. Evento todo dia. 30 dias não tem pra cá, pô. Lá no Brasil tem. E é muito mais barato. Mão de obra, transmissão, internet, tudo. Você vai aparecer lá no meu e você vai ver. Não, eu vou fazer. Faz antes do meu. Não. O meu é só em janeiro, faz antes. Não, eu quero fazer contigo, pô. Tá bom. Em janeiro. Ó, o John tá... Se você vai pro Brasil... Tá me menosprezando, tu John. Tu vai pro Brasil... O pessoal tá falando pra você ir pro Brasil logo. Tu vai pro Brasil? Vou. Então vambora. 30 dias tu vai aguentar? Nunca que aguento. A gente pega junto. Tenta de tomar banho em live, dormir em live, tudo. Sim. Tomar banho em live? E tipo, sunga? Banho, short, sem camisa. E outra, treinar todo dia também. Academia, todo dia, senão não dá. Tem que comer tempo em 24 horas, né? E outra, vai ter um fone com doação. Cada valor é um bagulho que acaba com o cara dormindo. Depois de X... Eu não posso falar muito, porque eu já escrevi. Mas se eu e você escrevermos isso... Porque, tipo, tem bagulho que liga a sirene na casa, acorda todo mundo, não sei o quê. Vai ser uma tentação. É, todo dinheiro arrecadado é pra caridade, tá ligado? Eu acho que 400 mil dólares dá pra fazer. Mas é muito, mano. Não, não volta. Eu pago. Mas não volta, pô. Não precisa voltar. Vai ser legal. Vai ser de cabeça, né? Não, mas... Dinheiro... É a Wix Money. 400 mil dólares? Não, a Wix Money. Eu não deixo você fazer isso. Pode entrar marca, pode entrar patrocínio. Não quero marca. Sai no zero, pô. Não quero marca. Onde sai no zero. A gente vai doar o dinheiro. Caraca, vai gastar 2 milhões de reais em 30 dias. Dá pra fazer. Não, 2 milhões em 30 dias não é nada, John. Eu já gasto 1 milhão por mês? 400 mil. Rapaziada, eu já gasto 1 milhão por mês na minha casa sem fazer conteúdo nenhum. Achei muito engraçado. Já gastou 1 milhão por mês na minha casa sem fazer conteúdo nenhum. Eu vou só dobrar o valor. Se eu pegar a casa do Dan. Você se não... eu pegar a casa do Dan. Mas não é sobre o valor. A gente vai levar famosos daqui, a gente vai levar gente daqui. Não rende. Não rende? Não rende.
nosso público de live não rende com o famoso daqui. A gente leva os caras brasileiro. Tem que nem bananão. Tem que trazer brasileiro. Não é maneiro, pô. A gente leva brasileiro. Mas é muito caro, é mais fácil fazer no Brasil. Tu pega a melhor casa do Brasil, voa todo mundo pra onde for do Brasil, pô. Tem que pensar no dinheiro, pô. A logística não bate, Guido. Não pode ser maluco, não, mano. Eu sou uma semana aqui, dá pra tu fazer. Uma semana, 15 dias na gringa, dá. Mas no Brasil, você vai ter muito mais conteúdo lá, pô. Confia, tu chama a galera, faz uma passagem. Confia, pô. Escuta uma vez. Tu dá pelo menos seu 400 mil, você pode gastar aqui ou lá. Só faça ele ser bem aproveitado. Pra clipada, pra tudo. Vai aproveitar muito mais lá, pô. Imagina uma casa de 50 mil por dia lá no Brasil. Tu sabe o que não tu tem. Pega? Tem. No Rio, não. No Rio, não tem. Não. Mostra aí. Tem que pegar depois aqui, tá aqui. É no Joá? Angra. Ah, tá. Tu vai gastar dinheiro? Vai. Mas é uma outra estrutura. Eu gasto. E aí todo o Brasil dia... é bom de reality. Tem muita gente lá que faz. O John tá liso. Não, cara, não é liso. É que todo projeto tem que sair no mínimo 0-0. Oxi, isso aqui é que o John faz mais cálculo. Eu sou mais maluco. Não, tem que segurar dessa maluquice. Calma. Calma. Tá pingando, eu sei que tá pingando pra você, mas segura. Se dá pra pingar e você juntar mais, melhor aí. Tá juntando. Eu tô gastando e... Amém. Continua, junta mais. Desde que o cálculo eu faço. Vai sair no zero, vai entrar marca, vai entrar um monte de coisa. Olha o tanto de visibilidade que vai ser 30 dias ao vivo, cara. Foda de marca que às vezes, não pode fazer. Não, a marca não tem pode, que... Não pode chamar o mamal de gordo, que não, é feio. Não, mas a marca... Com... Calma, não pode afogar o mamal. Mas a marca entrando lá, a gente não vai se adaptar à marca. A marca vai se adaptar em nós. Entendeu? E é isso que eu tô tentando bater de frente hoje em dia, chat. Me tiraram de cargo de CEO da minha própria empresa, acredita? Eu saí. Da Hype Bunch. Por quê? É muito louco. Porque eu falo muita coisa que pode prejudicar a empresa ou deixar a empresa de fechar alguns jobs. Então o Senick hoje é o cara que fala pela empresa, é a cara da empresa, faz tudo pela empresa, é o Senick. Eu saí, eu tô mais por trás de coisa de cálculo, ideia, mais reuniões e tal, entendeu? Eu não deixo de falar o que eu acredito, mesmo se isso for causar prejuízo na empresa. Então, mas... Tu não quer deixar de falar, você prefere sair da empresa do que deixar de falar o que você acredita. Eu não saí da empresa, mas eu acredito que tem pessoas melhores do que eu que podem, tipo, ocupar esse cargo e fazer o negócio crescer muito mais, entendeu? Tipo, eu reconheci isso, que eu, às vezes, uma fala minha pode prejudicar a minha empresa, e minha empresa eu quero que ela seja muito mais, tá ligado? Tipo, hoje, nós vendemos... Mano, nós fez o primeiro ano, isso tá em matéria, tá? Nós vendeu mais de 200 milhões na empresa. Uma agência vender 200 milhões em um ano, no primeiro ano, é muito, tá ligado? É muito. Caralho. Então, é uma coisa que, tipo, eu não quero que vá por água abaixo, já que tá entrando um monte de marca, um monte de coisa. Aí a gente contrata pessoas, bota pessoas que são, pô, pica, tá ligado? É. Eu entendi que tem pessoas melhores que eu pra fazer certas coisas, mas eu tô lá por trás, nas ideias, dando pitaco, opinando, tô nas reuniões, tô em todos os grupos, tô a milhão. Só que eu saí por quê? Eu tô muito exposto. Se eu falo uma merda, pode acabar o job, tipo, do Mau Mau que tá lá fechando com a Ruffles ou o que seja. O Mau Mau ia fechar legal com a Ruffles. É, dá bom, né? Com o Burger King da McDonald's. Vida, McDonald's. Mas já notou que o McDonald's nunca bota alguém gordo na propaganda? Nunca vi. Eles não querem remeter, né, a parada. Será? Você viu o Ronald que foi contratado? O filho do Ronaldo? Foi, pra quê? No Burger King, tipo, a gente tem o Ronald, obrigado? Do Ronald, porque é Ronald McDonald. Fizeram uma pub lá, com resenha. Kazé, falaram que o Kazé é do McDonald's. Ah, é? Combina. Igão. Vocês estão chamando os caras de gordo, chat? Cara, isso que o chat tá falando. E aí, bora? Partiu? Gostou do seu cheesecake? Tô percebendo, viu? Sobrou nada, mané. Gostou, viu? E era só rir, ó. Fica só sorrindo. Cara, meu sonho era vir aqui fazer um filme em inglês. Um filme? Eu queria fazer. Mas tu ser o produtor? Quero ser produtor. Atuar. E produzir. E cuidar do roteiro, talvez.
roteiro é muito B.O., mano. Um cara me trouxe, um cara que trabalha aqui fazendo comercial e produção, ele me trouxe um roteiro de um filme. Só que quando eu terminar, calma aí. Só que quando eu terminar a frase, tu não vai gostar. Ele trouxe um roteiro de um filme. Não é legal falar, mas imagina uma pegada super bad, que não tem hoje em dia, com humor negro, que por isso ninguém quer financiar. Filme estilo anos 2000. Filme anos 2000. Lembra que a gente gostava do Super Bad, American Pie, Projeto X? Esses filmes são um sucesso até hoje, só que não dá pra fazer hoje por causa do humor e por causa das. Então ninguém quer financiar. É o que eu dei pra ele. Quanto é que é? Ele, pelo menos 9 milhões de dólares. Aí ele, mais o mesmo valor em marketing. 20 milhões, 100 milhões de reais. Eu, meu amigão, aqui a gente... Aqui não dá pra eu arriscar nisso num filme, viado. Caralho. É, e filme é isso, meu filho. Eu tô pra gravar um comercial aqui. Eu mandei eles cortarem tudo possível. 40 segundos de comercial. Chuta o preço. Tu é leigo. No Brasil eu faço por 200 mil. Ah, mas não foi quase... Olha aqui o que eu fiz aqui. Foi 50 mil dólares. Mas olha aqui, um minuto encararado, ó. Não pode vazar esse live. Ela é muito acostumada a gravar vídeos assim, né? Eu adoro gravar, eu gravo tudo no 0.5. Fala com a galera aí, pô. Fala. Oi, gente. Falem com a gente. Bora lá, bora lá, bora lá. Mas aí eu não consigo ler. Aí. Oi, vida. Oi, Duda. Oi, bebês. Vamos ver, ó. Vou mostrar a Gabi, porque ela é a coisa mais linda do mundo, enquanto eu leio as perguntinhas. Perguntinhas pra Gabi. As perguntinhas. Oi, Duda. Oi, amor do... Ah, meu Deus. Ninguém mandou pergunta. Casada? Casada. John é legal? Josh é legal? Sim. Ai, cara. Sir, thank you. Thank you.